final das obras da Casa Estúdio Amauri e está ficando linda. Estamos na parte mais gostosa, que são os detalhes que fazem toda a diferença. Eu vou citar algumas coisas aqui que estão acontecendo na obra que eu tenho certeza que vão fazer muito sucesso com a casa pronta. O espaço gourmet está ficando incrível. Nós usamos materiais bem diferenciados. Na parede, nós trabalhamos com material da Tessela, com dourado, muito elegante. E para compor com esse revestimento, no piso, nós trabalhamos com o material da Porto Belo, um porcelanato com pó de ouro. E ainda nós temos mais um destaque, que é essa pedra azul do Paquistão, que parece uma pedra sal iluminada, simplesmente cinematográfico. Para o living, nós trabalhamos um painel como cenário, todo amadeirado, com frisos de iluminação. E nas laterais, para criar mais amplitude, nós trabalhamos com um espelho bronze. Já está todo restaurado, só aguardando a chegada dos móveis. Assim que chegar esses sofás redondos, o ambiente vai ficar perfeito. A parede de trás já recebeu as letras escrito em dourado a Amauri Júnior. Para o estúdio de hoje, que já está funcionando, nós temos na parede essas formas que dão todo o movimento da equipe da Sinseg, que são verdadeiros escultores em madeira. A plateia vai ser recebida nesse bar, com esse balcão curvo, e essa pedra iluminada deu um espetáculo. No momento Killers de hoje, nós vamos apresentar uma das casas mais espetaculares projetadas pelo arquiteto Aquiles Nicholas Killers, com uma fachada super imponente, com esculturas curvas que ninguém passa desapercebido com tanta beleza. Está muito imponente, todo integrado e super charmoso. A sala de jantar ficou muito ampla e nós trabalhamos com duas mesas que podem ser usadas juntas ou separadas. E atrás nós temos um painel todo em espelho que, quando se abre, se revela o cinema dessa casa. Na entrada desse lavabo, nós temos um piso todo em cristais e a parede com essas esculturas, com esses efeitos luminotécnicos projetados especialmente para essa casa. E ao abrir a porta para entrar no lavabo, todo mundo se encanta porque a música começa a tocar. Nós recebemos os nossos amigos e familiares para uma verdadeira festa. E esse espaço ficou muito aconchegante, com esse bar, onde a gente tem essa pedra iluminada que ficou muito linda. E em volta, todo esse cenário deslumbrante, onde nasce uma piscina da própria estrutura da casa, criando um espelho d'água magnífico. Nós misturamos os ingredientes e a magia acontece. E nessa, além dessa bela cristaleira, nós temos essa ilha central toda em curva e com esse cenário de jardim lindo.
passamos por esse passeio arquitetônico com essa escada belíssima. Nós chegamos aqui na área do mezanino, onde a gente também pode observar esse trabalho feito em gesso, bem característico do nosso escritório. A suíte master ficou enorme, a cama tem quase 3 metros de comprimento. Essa sala de banho ficou tudo muito grande. Nós temos uma bancada enorme, uma banheira spa, um chuveiro para 2 pessoas e um painel com ondas que deu todo o charme. Quem quiser conhecer um pouquinho mais sobre o Momento Killers, se inscrevam no nosso canal, tanto no YouTube quanto no Instagram. E as obras na Casa Estúdio Amauri continuam a todo vapor e semana que vem tem muito mais só para vocês.